lá o tubarão branco. Acharam que ia se esconder de nós. Ele vai avisar pra gente estacionar do outro lado, tá vendo? Bom rever meu parceiro. É isso aí, galera. Demorar, mas chegaram. Já chegaram. Quanta lua. A lua cumprimentando também. E aí, Heitor? Oi, tio. Beleza, cara? Sim. Como é que você tá? Eu tô bem. Tudo bom? Sim. E aí, como é que tá? Deixou tudo liberado. Deixa gente, lá, esse marazinho é muito bom aqui, sabe? Hello. Tudo bom? Não precisa nem falar muito não, eu tô vendo. Lua, vai pra lá, o bichinho vai te devorar. Adotamos um novo pet. Adotou aqui, né? É a vida, né? Aí o Tom aqui, o Lua, o bichinho vai te devorar. Ele gostou do sofá, pelo visto. Daqui a pouco ele sobe, eu disse que ele ia subir. O bichinho aqui vai ser cheio de pelo. Né, bichinho? Né, de boa? De boa, né? Lua, tu vira homem, Lua. Tu vira homem. Se esse bicho te pega, tu morre, tá? E aí, ela não fica. Farra o joia, farra o joia. Isso, farra o joia aí. Da lagoa. Hã? Qual que é o nome da lagoa? Lagoa do Banana. E hoje nós vamos pra Lagoa do Banana, né, Heitor? Vamos deixar a casinha aqui.
Aê, mamãe! Achei que chegaram mais perto de você. É. Aê, mamãe! Aí, agora pegou o primeiro peixe. Já dá, ó, já dá pra complementar o caldo. Que será que veio aí, cara? É a raia. A raia. Bem pesada? Vai, porque ela se prende no fundo. Se prende, né? Sim. Dá trabalho pra tirar. Se ela tiver, se ela for grande, vale a pena. Ah, mas vai ser. Pronto, já pode falar. Depois de algumas horas de pescaria, agora vem a hora boa. Aliás, quase a hora boa. Mais um detalhe importante. Vamos preparar o peixe. Vai ser no a lenha. Fogo a lenha. É. Vamos aqui. Vamos pegar a raia. Já tá limpa. Tá boa. É. A raia fresquinha. Aqui é o que sobrou dela, né? As duas bandas, né? Após o tratamento. É. E o rango, a receita hoje aqui é por conta do pancadão. E aí, pancadão, como é que vai ser essa raia aí, cara? Explica aí pra nós aí. Masterchef pancadão. A raia fresca? É. Cozido tudo natural. Tudo natural. Fogo a lenha. É, essa daí não foi nem resfriada, né? Nunca foi congelada. Nunca foi congelada. Tá fresquinha. Muito bom, muito bom. Arraia no ponto. Vamos lá, vem essa faca, né? Porque... Tentar molar, senão... Não pode bater na raia, senão ela fica mijada. Ah é? Não pode levar pancada? Não, ela fica chamada mijada, a carne fica ruim. Ah é? Tem que cortar com jeito. Ah, tá certo. Não pode bater na raia, porque senão ela fica com a carne mijada. Não pode bater. Então tem uns pedaços que tem que ser bem bom para poder desfiar ela depois. Ah, sim. E agora ela vai passar por um cozimento? Só água e sal. Água e sal. Depois vem os temperos, depois que ela estiver cozida. Você desfia e você vai fazer a moqueca da raia. Ah, top! Se você não, a gente não vai comer do jeito que tá aqui, não tem nem perigo. É melhor tomar uma cachaça que já tá pronta, né? Sim. Mas a raia é difícil. É, verdade. Próximo passo agora, pancadão. Sal grosso. Sal grosso, aí o cara fala assim, por que eu vou salgar com sal grosso? Isso aqui é matemática. Ele funciona do mesmo jeito dos outros. Só tem que saber a quantidade certa. Pronto. Sal grosso. Não tem problema. Você pode fazer até churrasco. Lógico que é sal grosso. Você fazer um arroz com sal grosso, vai funcionar do mesmo jeito. Mas você coloca a quantidade correta. Tá certo. As pessoas me perguntam, por que, é que eu tenho que fazer com sal fino? Não precisa ser com sal grosso. Nunca fiz isso. Mas é só colocar pouco. Agora vai dar certo. É isso aí. E eu ouvi dizer que é até mais saudável, né? É saudável. Sal grosso, né?
É só saber. Do sal refinado, é, se você coloca o sal grosso no arroz, é só colocar pouco, dependendo da quantidade de água. Sim. Não precisa colocar muito sal. O sal fino você tem aquela quantidade de meia colher. E o sal grosso você coloca menos pedra. Sim. Se ficou ruim, você. Ou ficou. É, não tá bom, você bota mais umas 4, 5 pedras. Aqui é a lenha, fogo a lenha, ó. Muito bom, saudável. Fica melhor ainda. Fica melhor ainda. Ele é o mestre da cozinha, o patrão, né? Cozinha bom. E aí, pancadão, qual o próximo passo agora? Esse que é tirar a pele é a cartilagem. Ah, então tu precisa tirar a cartilagem da... É, toda a cartilagem já esfriar, né? Sim. Ela tá cozida já, no ponto de fazer a... De tirar toda essa pele, né? A cartilagem. E aqui é a carne da aqui é a carne da moqueca de arraia. Carne branquinha. Branquinha. O peixe foi fresco, foi tirado hoje. É. Não tá muito mais fresco que ele não foi pro circo, né? Não veio do piso pro circo. Tô no procedimento aqui de terminar o vídeo, pô. Depois vai ter a sobração e tudo, quando esse negócio se repronta, os caras correndo pro banheiro, que aí dá uma coisa errada. Pronto, tirar essa pelezinha todinha, ó. Aí, ó. Toda a pele tem que ser tirada. E o que fica depois é só a cartilagem quando tira a carne, né? Ó, aqui é só a pele, ó. Bota pra fora. Fazer nele. Eu tava manipulando ele. É. Inclusive vou dar uma dica pra aqui ele. É só carne, ó. Carne da raia, ó. Aqui fora é só cartilagem. Olha, ó. Olha o que aproveita tudo aqui da raia. Sim. Alta de carne, tem só esse pedaço. É só esse primeiro pedaço. É. Aí agora desse outro lado. Esse outro vamos tirar só a pelezinha que dá pra tirar fora da pia, aí, ó. Sim. Aí, ó. Tira a pele. Pronto. Aí. Só a carne. Olha o tanto de carne que tem isso aqui, ó. E o gato só miando. E o gato tá com mais fome do que eu. Nem comecei a trabalhar ainda, o gato tá com fome. Tá. Isso aí vai dar bom tirar gosto. Tirar gosto? Isso aqui dá um... Isso aqui dá pra nós aqui amanhã um bom almoço. Aí isso aí é o que sobra, essa cartilagem, né? Isso aí é a pele. Só a pele. É. Tudo fresco, galera. Foi... A partir de hoje. Aí. Arraia, cara. Não vai mandar sair com o Ibama não, você tá lascado. Tirando a carne da cartilagem. Arraia, cara. A cachaça, o que é? A vagem. Perdei. A janta já tá pronta. Tá quase. Não, tá quase. Pode considerar que ninguém vai comer mais ovo aí, não. Pode falar sério que hoje ninguém come mais ovo, não. Ovo? Rapaz, ainda botava um ovinho dentro do... Prefixa lá pra ver. Da moqueca, viu? É? Isso é ruim fazer amizade com o YouTube, porque ele quer gravar tudo. Aí, gente, ó. Tô sem internet. Tempero. Até a música que eu tava botando, ela caiu porque não tinha internet. Agora vai refogar uma cebolinha aí, né, pra não... Cebolhado. Tem uma folha de madeira, cara? É aqui. Colocar um molhinho de tomate. Agora, se Deus quiser, que ninguém passe mal. Volta aqui, Pancadão. Sim, sim, sim. Leite de coco. Leite de coco. Leite de coco. Depois do leite de coco, coloca duas águas na fossa pra ficar boa. Ah, tá gravando, não sabia não. Tá igual os indianos, né? Leite de coco tem que ser à vontade, porque é que dá o gosto. Não precisa lá a garrafa, não, que você é cor de pobre. Passou o detergente na panela? Ah, tá muito bom. Olha só o molho para receber a moqueca. Isso aqui é só o molho. O molho. Top. Já foi refogado o alho, todas as verduras. A moqueca já vem cozida, porque você já faz ela na água e sal, né? Sim. Ela já tá cozida? É. E aqui é só para ter um choque térmico. Sim.
Demora um pedacinho e é só correr pro abraço. Só correr pro abraço. Pimenta de cheiro da vermelha. Pimenta de cheiro da vermelha. Isso aí é pra dar o toque final. Esse aqui é toque do chefe. É tipo o coxinho de bacurim. Agora é pra fechar com chave de ouro. Fechar com chave de ouro. A raia tá aqui, ó, só esperando. É, já, ela já tá cozida. Já cozida e já salgada, né? E a parte aí, outra, né? Dá até teu cara filmar, já tá. Arraia? Tudo feito agora. Isso aí. Arraia pescada hoje no mar, hein? Tudo fresco, tudo fresco. Fresquinha. Olha o molho que tá aqui, tá bem vermelhinho. Deixa eu mexer aqui. Aí, pacada. Deixa eu mexer aqui. Mexe aí, mexe aí. Ela não pode ficar com muito caldo, né? Sim. A moqueca de arraia não pode ficar com muito caldo, não. Tem que ficar bem grossa. Ah, é? Bem grossa. Agora aí, ó. Olha só como é que ela fica depois. Rapaz. Show. Depois disso aqui, todo mundo quer pegar arraia. O fim tá legal, porque eu esqueci de trazer, mas não estrava com não. Não, não derrama não. Aqui tem água embaixo. Não, bota agora não. Calma aí. Não, aqui primeiro o sal. Se tu empanar ele, a farinha ali, essa parada aí vai dar um problema. Eu tô usando sal grosso, mas é porque é assim, o sal grosso. Calma aí. Sal. Aí agora a gente já coloca a farinha de milho? Farinha de milho. Agora não. Que aí vai virar pamonha. Mais uma etapa. Mano, um sufritinho isso aí, rapaz. Não nem vê. Tem um diabo rosto. Esse aqui também vem comigo. Filho, coloca lá pra você ver, depois que vai direitinho. Coloca lá, moço. Tu vai ver que é da desgraça. Ah não, do barco pode jogar fora. Não é, cara. Esse aqui não tá chegando. Ah não, do barco. Eu achei que era do outro. Ó, tem mais um aqui, ó. Esse aqui não tá chegando. Na outra, olha, essa eles vão por cima, não pega água. Mas olha como é que funciona o negócio. Um show de bola. Fica bem mais seco, ó. E se você jogar no óleo quente, ele não dá um choque pra dar aquele pegar fogo em tudo. Sim. Tu sabe que óleo quente com água não dá certo, né? Olha só. Dá uma roda resfriada aqui, ó. Puxou todo qualquer líquido que tem. Sim. E já tá salgado, não vai ter problema nenhum. Agora vamos agora pro procedimento final. Tu toma duas cachaças, depois já salva o fogo. Essa parte aí não é comigo não. Muito bom, agora sim, bora lá. O óleo já tá bem quente. E essa, não vai? Não. Olha como é que tá pra cada um, funcionando tudo direitinho, já com a que manda a lei. Aí, ó. Ixi, pegou um papel toalha, hein, pra... Não, pra cima. Mas isso aí. É, pelo menos... E a hora que ele tá fazendo? É, bom te ver com o papel toalha. Ixi, qual é o nome aí que peixe esse, papalão? Esse? Agora o resultado aqui. Peixinho frito. Tá
Arraia é ferro também. É hierro, hierro. Arraia. Mas vamos. Compramos curso de espanhol. Vai fazer todo mundo. Sim. Sim. Ele falou para mim que ia trabalhar para Pablo. Daqui até lá, vai mais seis meses. Vai chegar mais ou menos no espanhol. Então agora, pronto. Tudo finalizado. Com uma farofinha. Um arrozinho branco. E assim ficou. A raia. E mais alguns peixinhos fritos aqui. Tá dominado, tá dominado. Vou chamar a galera e vamos cair matando. Tem mais, naquele dia, pancadão. Não. Você por ter pescado e o pancadão por ter cozinhado pra nós mais uma vez. Aqui, meu amigo, pra aqui. Meu amigo, pra aqui. Espera. Eu vou ser. Tinha botado forró, mas eles tiraram. Vai, garoto. Ô, pai, vai, põe uma música alegre aí. Não, o que você achou da raia? Não. Não é bom? Eu já não achei isso, cara. Quero comer a fruta. Parece bom. Bon appetit. E gosto de frango. Gosto de peixe, bem leve. Bem leve. Obrigado. Gostoso, pai? Se me enganasse, eu não comi arroz hoje. E Rafael, arraia, tá bom pra boa. Quer? Finalizando aqui a muqueca. E com meu amigo Luke. E aí, Cris, João? Muito boa. Você, boa? Aprovado? Muito bom. Ah, beleza, valeu. Então agora vamos ver qual vai ser o próximo, a próxima receita agora. Ah, a próxima vai ser uma surpresa. Uma surpresa? Ah, legal. Eu quero estar aqui. A gente combina. Eu quero investir no interior. E que receita será essa, hein, Lucas? Ah, galera, não deixe de assistir o próximo episódio para vocês verem o que o Luke vai reservar para nós. Valeu, galera. Muito obrigado aí por ter assistido esse vídeo. Deixe seu like, comente e que Deus abençoe a todos.